Foste tu que ligaste. A imagem gerada tem uma precisão de 1 milímetro. É uma imagem constituída por mais de 40 mil pontos. Eu diria que a máquina está preparada para analisar virtualmente qualquer pé. Você não é de Braga. Destranca a porcaria da porta. Mas tu está nada bem aqui dentro, podes ficar aí fora. Já tem o dinheiro? Não. Litros de gasolina talvez resolvessem o negócio, não? Gasolina? Tenho o direito de tentar, não? Eu marquei uma reunião do caralho, está amanhã. E achas que foi correu bem? Por isso que amanhã vai ser um dia especial. E isso também dava se eu quisesse para desenhar uma mão. Seu pai não tem um café.